Fala pessoal, sou o Bob Max. Nesse vídeo eu vou trazer mais um pouco então de Pokémon Go para vocês. Eu tô já no level 25 e hoje eu fiz uma caçada louca aí. A gente foi no Ibira lá pegar alguns Pokémons e farmar um pouco. Então agora eu vou fazer com vocês então as evoluções. E vou fazer também, como vocês já viram aí, a evolução do meu Charmander para um Charizard. Então, bora lá pegar os nossos itens primeiro. Vamos entrar aqui no nosso shopping e vamos pegar. Opa, shopping não. Vamos pegar aqui na nossa mochila o nosso Lucky Egg. Tô sem Lucky Egg. Então vamos comprar um aqui no shopping que eu tenho moedinhas. Vamos pegar aqui um Lucky Egg. Beleza. E vamos usá-lo. Que agora a gente vai começar a evoluir. Então a gente vai fazer um XP bem louco aí pra gente. Soltamos aqui, bora lá. Então, vou colocar agora aqui por nomes. E vamos ver os quais que dá para a gente evoluir. Vamos evoluir primeiro aqui o nosso Abra. Vamos evoluir o nosso Abra para o Kadabra. Vamos ver se ele vai ficar bom. Tomara que ele fique com um CP pelo menos de uns 800. Vamos ver. Ele eu não tinha ainda na minha Pokédex. Ainda falta o Alakazam. 600 e... Tá razoável, vai. Não vou reclamar, não. Tá razoável. Vamos ver aqui a Abidrill, não. Bulbasauro. Eu posso evoluir. Mas eu acho que eu tenho outro Bulbasauro melhor que esse. Não tenho. Então eu acho que eu tenho o Ivysauro aqui. Pera aí. Eu tenho essa Clefairy, que é boa. Vamos evoluir essa Clefairy. Bulbasauro, acho que eu já tenho um Ivysauro. Então, não vou evoluir aquele Bulbasauro, porque eu vou deixar para fazer um novo Venusaur, que o meu Venusaur é de defesa. E esse Ivysauro que eu tenho, ele é bom para ataque. Então, eu vou deixar ele guardadinho ali. Vamos ver essa Clefairy, como que ela ficou. 1160. Dois ataques, vem um Psycho e um Fire. Tá, vamos ver aqui o Appraise, que eles falam dela aqui. Chamou a atenção. O HP. Tá, ela não é do de todo mal, então vou deixar ela ainda marcadinha aqui como a minha favorita. O meu Cubone, eu posso evoluir? Não. O meu Diglett, também não. O meu Dragonair, falta poucas candies pra gente fazer o nosso Dragonite. E ele ainda tem, ó, bastante espaço para dar power up. Então, quando eu transformar ele no meu Dragonite, eu tô guardando meus power ups, o meu Stardust, só para dar power up nele, meu. Porque esse meu Dragonite aqui é muito bom. Então, eu tô esperando só para dar power up nele. Eu farmei bastante hoje. Então, eu peguei bastante Stardust. Eu peguei uns, sei lá, acho que mais de 300 Pokémons hoje. Então, já deu para dar uma acumulada bem bacana. A gente tem aqui um Geodude, dá pra gente evoluir ele. Bora evoluir esse Geodude aqui. Eu tinha a evolução já dele, mas era bem fraca, então eu acabei transferindo ela pro professor e fiquei com essa. Beleza. Ele ficou com 833. Tá bacana. O meu Gloom tem 56, então falta bastante candy ainda. Eu não vendi esse aqui ainda, vou vender esse aqui. Vamos pegar aqui um Grimer. Meu Grimer também é bonzinho. 23, eu vacilei, ele aparecia bastante aqui perto da minha casa. Só que pensei que ele era um Pokémon ruim. E eu não pegava, depois que foram me dizer que ele era raro, né? Olha o meu Growlithe, vamos transformá-lo no Arcanine, ver se ele vai se transformar num Arcanine bacana aí pra gente. A gente foi hoje também no Parque da Aclimação pegar os Growlithe lá. A gente pegou, cara, a gente pegou bastante lá, spawna muito. Então a gente pegou bastante mesmo. Vamos ver esse Arcanine, quanto que ele ficou. Eu já tenho o Arcanine, só que ele já não era tão bom. Esse aqui vai ficar melhor que ele. Ó, 1668. Ficou bacana, ficou bacana.
O meu Haunter. Meu Haunter falta pouco também para transformar no Gengar. Alchemy Ivysaur é 900 e pouco. Então falta mais 50 candies para transformar ele. Então deixei ele guardadinho aí. Meu Kabuto dá para transformar? Vamos ver. Não. Ele é com 50 também. Vamos ver quem mais. Meu Koffing dá para transformar? Vamos ver. Não lembro. Koffing também não dá. Aqui as minhas Magikarpas. Eu consegui acumular uma quantidade legal de Magikarpa hoje também. O Mew dá para evoluir? Vamos ver se o Mew dá para evoluir. Olha, o Mew dá para evoluir. Então vamos evoluir esse Mew aqui para um Persia. Vamos ver se ele vai ficar legalzinho aqui também. Ele já não é bom, eu só tô evoluindo para me dar XP mesmo. Esse meu Meow aqui, ele não é forte não, ele é fraquinho. Mas vamos ver os golpes que vai vir pra gente com ele, né? Nossa, meu, 254! Mano, como assim? Diminuiu o meu CP dele, que lixo, meu. Nossa, que lixo. Vamos ver essa Nidorin aqui. Nidoran, dá pra evoluir? Dá. Só tenho ela? Só. E tem aqui a Nidoran. Vamos ver a Nidoran? Também dá pra evoluir. Tá, beleza. Vamos evoluir então esses dois aqui. Primeiro o Nidoran macho. Vamos ver se ele vai ficar top. Que venha um CP bom, hein? Ó, 829. Tá bacaninha até o CP dele. E tá, vamos fazer o seguinte. Deixar um Favoritex pra ele aqui. E vamos vender essa Nidoran fêmea. Transportar. E vamos evoluir essa outra aqui. Ela era 400. Vamos ver para quanto será que ela vai de CP, hein? Vamos ver se ela vai para um CP bacana aí pra gente. Vamos lá, minha filha. Meias. Nossa, foi fraca. Zoada. Zoada. Esse aqui também não vou fazer. Que eu tô pra transformar. Eu tô pra evoluir o Gloom. Então não vou fazer esse aqui ainda não. Vou só vender. Beleza. Só que esse já é 700, né, meu? Tudo bem, ele é 700 de CP. Mas ele não tem tanto atributo bom. Vamos ver o Appraise aqui. Se eu não me engano, ele não tinha atributos bons. Ó. É, ele não... Não é bacaninha, não. Já esse Gloom aqui... É que eu mudei o nome dele. Depois eu tenho que ficar mudando de volta o nome dos pokémons que eu já avaliei. Esse aqui... Chamou atenção. Os atributos dele é defesa... É, esse aqui é melhorzinho. E tá uns 600, mas dá pra ele chegar até uns 900 aqui. Então deixei isso aqui guardadinho mesmo. Eu tenho o Gloom lá em cima. Vou passar aquele pra frente. Esse Gloom aqui de 800. Eu vou passar esse aqui pra frente. E vou renomear esse daqui. Vamos renomear este menino aqui. Colocar o nome dele mesmo. Gloom. Ok. Os outros eu também tenho que arrumar. É que eu não lembro o nome de todos de cor. Então, tem vários que já evoluíram. Eu tinha trocado o nome pra eu saber quem era. E eu preciso voltar, né? Ajustar. Deixa eu já vender. Transferir esse Persian lixo aqui. Zoadão. Tchau. Vamos evoluir esse Pidgeotto aqui. Esse Pidgey. Eu já sei que ele vai ser um Pidgey fraco.
Então não tô nem contando. Tô nem contando muito, não. Cara, essa animação demora demais, meu. Demora demais. Um pedi 8 de 1600, então já vamos transferir. Que você vai virar Candy no futuro, meu filho. Vamos evoluir isso aqui também. Aí o que o pessoal tá fazendo? O pessoal tá falando pra fazer assim, ó. Fechar, vim abrir aqui direto. Pra economizar o tempo da evolução, né? Só que como eu não dei favorito neles, aí eu faço isso, eu tenho que descer lá tudo, lá embaixo. Então, ó, já foi 10 minutos do meu look egg. A gente tava no PID, né? Tava no PID. Vamos mandar esse PID outro embora. Dá pra fazer mais um? Não. Pikachu, vê um Pikachu bom pra mim. Então esse outro aqui, deixa ele aí. Poliwag. Poliwag dá pra eu fazer, então vamos transformá-lo e já mandá-lo pro professor. Que eu só peguei ele só pra ganhar XP mesmo. Cara, essa animação demora demais, malandro. Olha o tempo disso. Os caras parecem que fazem pra sacanear. Transferir, beleza. Vamos pro próximo. Evoluir, sim. Veio aqui, fechou, saiu. Vamos de novo. Ver se vai compensar, né? Ok. Vamos descer lá nele novamente. Opa. Beleza, vamos pegar o próximo. Evoluir. Ok. Fechou, saiu. Vamos lá de novo. Lembrando que esse esqueminha para sair e evoluir mais rápido para economizar o look egg, tem que fazer no Wi-Fi. Tá, se for fazer no 3G, não vai adiantar muita coisa, porque ele vai demorar para carregar, vai acabar até atrapalhando. Então tem que lembrar de fazer isso só quando vocês estiverem no 3G. No 3G não, no Wi-Fi. Então vai evoluir, fechou, saiu, bora de novo. Vamos lá pro próximo. Pensei que tinha um Dratini aqui, mas não é. É um Nidoran macho. Eu vi um azulzinho ali, já falei, pô, tá parecendo que apareceu um Dratini aqui. Eu vou sair agora ali pra pegar, né? Mas não era, não. Então vou mandar isso aqui pro professor. Transferiu. Mandar mais um. Transferiu, mandar mais um. Beleza, eu acho que dá pra fazer um ratatá. Dá. Vamos fazer um ratatá também. Fechou, voltou. Bora lá. Vamos descer novamente. Se vocês favoritarem os pokémons é melhor, porque daí vocês já vai ficar direto lá em cima os principais que vocês querem evoluir, né? Vem um Raticate, 790, vou mandar embora. Raticate pra mim é só foi pra fazer a Pokédex mesmo. Então aqui já tem pouquinho, então não dá, então vamos mandar isso em bora. A gente tem dois Sandshrew. Dá pra evoluir? Dá. Vamos evoluir então esse Sandshrew. Vamos tirar ele aqui. Saiu, voltou. O ruim que dá pra você ver quanto XP você ganha no total, né? Porque só se você lembrar quantos pokémons você tá evoluindo. Nossa, meu, apareceu um Abra aqui, ó. Apareceu um Abra aqui perto.
Já tô com 79, eu tava acho que com 60, então já fiz uns 16. Depois eu dou uma olhadinha aí, certinho, quantos eu tô evoluindo. Vamos descer aqui. Estava no Century, certo? Vamos ver se dá pra fazer mais um. Não, falta alguns candies. Meu seeking tá forte. Deixa esse seeking aí. O Shelder, dá pra evoluir? Não. Meus Slowbro, é tudo ruim. Apesar do CP alto, todos são horríveis. Ruins, ruins, ruins. Vamos fazer mais um aqui, mais um. Pra família dos ruins ali. Paciência. Só tô evoluindo mesmo pra ganhar o XP maroto. Fechou, voltou. Bora lá. Paramos no Slowbro, né? Fizemos o Slowpoke para o Slowbro. Bora descer lá. Pegando aqui. Deixa eu ver. Spearow dá pra fazer? Vamos ver se dá pra evoluir. Spearow ainda não. Então vamos mandar esse Spearow aqui transferir. Tchau. Esse aqui também. O Squirtle. Squirtle acho que dá. Squirtle dá para o Wartortle. Vamos transformá-lo para um Wartortle. Beleza. Ele vou deixar ver que ele é bonitinho. Da hora. CP de 800, vai, meu filho. 800, vai. Uns 890. Aí! Quase 1000! Caraca! Meu Wartortle veio bom, hein? Bacana. Mas ele não é um bom Pokémon, porque o professor já até falou, já avisou que ele não tem muitas qualidades. Mas está forte, né? O meu outro Blastoise também não é tão top. E bate pra caramba. Vamos transformar então essa Staryu numa Starmie. Beleza, apertou, saiu, voltou. Vamos lá, que tempo é dinheiro, tempo é XP. Vamos atrás do nosso XP, tem 13 minutos de XP ainda. Vamos descendo aqui. Não dá pra fazer, naquela história não dá pra fazer. Aqui é meus Tentacruel que eu peguei hoje no Ibira. Peguei alguns lá. Dá pra evoluir esse Venonat aqui também. Saiu, voltou. Bora lá. Ok. Vamos descer na milhão. Ó, até que ele ficou bom. Meu Vulpix tá quase. Eu tô quase conseguindo fazer um Ninetales. Mas eu não consigo ainda. Faltam 8 candies pra gente fazer o Ninetales. Vamos fazer então esse Weedle, vai. Vamos fazer o Weedle. Veio aqui. Fechou, saiu, voltou. Deixando o meu Charizard pro final. Vamos torcer aí pro meu Charizard virar um Charizard bem bacana. Vamos lá. A gente já tá nos finais, nas transformações finais. Dá pra fazer mais dois. Beleza. Apertou, saiu, voltou, entrou. Vamos lá. Ok.
Vamos mais uma vez. Descemos tudo. Beleza. Saiu, voltou. Vamos descer aqui de novo. Vamos ver se dá pra fazer mais um. Não dá mais. E pra fazer Weeping Bell no Victory Bell. Falta pouquinho, pouquinho. Provavelmente semana que vem eu já consigo transformar ela. Então bora lá então fazer o nosso Charizard. Vamos pegar nosso Charmeleon e transformá-lo. Isso aí, Charmeleon, vamos nessa. Vira um Charizard firmeza, hein, meu filho. Não nos decepcione, hein. Vamos torcer pra vir um Charizard de 2000, vai. Será que vem um de 2000? Acho meio difícil, hein. Vamos ver, não tinha na Pokédex. Beleza. É, 1400. Vamos ver o ataque voador e o Dragon. Cara, eu acho que vou dar Power Up nele. Vou dar Power Up nele. Só tenho dois candies mesmo. Vou dar Power Up nele. Se a gente chegar até 1500. Aê, 1500 e... Ué? Como assim? 1400, 1500 e depois 1400? Eu acho que deu um... É, deu certo. Só tinha dado uma bugadinha ali. Mas já tá correto. Nosso Charizard tá com 1500. Ainda sobrou 49 mil de Stardust pra gente poder utilizar. Então é isso aí. Provavelmente a gente já conseguiu todos. Falta meu Marshock. Logo mais a gente vai transformar ele também. E o Dragonair. A próxima evolução que eu pretendo trazer pra vocês então é fazendo meu Dragonite e o meu Machoke na próxima evolução. Quem gostou do vídeo, deixa aquele gostei, comenta, compartilha aí. Até o próximo vídeo. O nosso Charizard aí, bonitão.